Muitas pessoas não sabem, mas o bruxismo vai além de um problema dental e se estende por toda a mandíbula, cabeça, saúde física e mental. Mas, com o tratamento certo, isso tudo fica para trás. A liberação miofascial trabalha liberando as tensões nos músculos da mandíbula e da face, aliviando a pressão que o bruxismo causa. E aí, está esperando o que para melhorar a sua qualidade de vida? Estamos te esperando aqui na Vibe Terapias.